Bom dia, senhores. Bom dia, galera do YouTube. Como estão vocês? Espero que estejam todos bem. Isso aí, galera. Mais um domingão. Dá um rolê. Encontrar a galera, bater um papo. Olha que legal. O cara fazendo foto aí. Dá um rolezinho. Passa, colega, vai. Parar aqui no posto para abastecer, calibrar o pneu. Aí tem um amigo esperando a gente ali, ó. Mais uma amizade aí feita através da motocicleta, hein? Vou conhecer ele hoje. Nosso amigo aí, Rafael. Mais um Rafa aí no grupo das motocas aí, hein? Vamos ver se ele já tá por aí. Vai acompanhar a gente no rolê hoje. Mais um Rafa. Isso aí. Conheci o colega aí. E daqui a pouco partimos lá pra... pro PE, ponto de encontro. Ah, chegou já. E aí? Tirar os apetrechos aqui. Tudo bem, Rafael? Beleza? Prazer, Cristiano. Beleza? Firme e forte aí? É? Beleza. Tá. Tá quebrado? Ih, cara. Pior... ali embaixo tem outro ali. Bom dia, amigo. Completar com a V-Power? Isso aí, galera, moto abastecida, eu abastecido, um chocolatinho, pão de queijo. Capacete aberto. Já toquei por enquanto. É isso aí, lá vamos nós. Aí o Rafa. Mais um Rafa no bonde. Participar do rolê com a gente aí. É isso aí, lá vamos nós. Agora encontrar a galera lá de São Carlos. Acho que uma galera de Santa Gertrudes, que é aqui próximo também, mas já iam pra lá. E também encontrar um pessoal de Ribeirão Preto. Ó, quatro cidades aí no rolê hoje. Bom, pessoal, é isso aí. Esse trajeto vocês já conhecem, né? Eu vou dar uma segurada por aqui no vídeo. E assim que chegar em São Carlos a gente volta a gravar, ok? Ou... qualquer coisa antes também. Até já, um abraço aí. Vamos que vamos. Espera o Rafa passar aí, fazer a imagem dele. Vamos que vamos no bonde. Ó, asfalto novo aqui, hein? Lights on the phone.
Ramos no pé. Onde você pensa que você vai? Era 6:30 da tarde? Ah, o quê? O pessoal falou, é 6:30 da tarde. Não, eu falei 9:30 e tava aqui. Ah não, 9:30, né? É, tá indo pra lá já? Já, o pessoal também já tá arrumando lá. Beleza. Vai junto ou vai? Nós vamos devagarzinho, eles já estavam arrumando pra ir junto. Então tá bom. Domingo eles vão subir na moto e já vamos também. A gente alcança vocês então, tudo bom? Pra lá. Falou, até já. Cacete de agulha aí, ó. E aí, vocês estão atrasados, meu? Estão atrasados, pô. Falei, 9:30 tava aqui. Fala, Rafa, esquece o documento. Esqueci hoje não, né? Eu já tava achando que você tava lá no trevo, cara. É? Não. E aí? Sou o Clark. Você é o Newton? Ô, Cristiano, beleza? O Rafa na turma? Beleza. Fabiano, como é que tá? E aí, Cris? E aí, Rodrigão? Cadê a motoca? Vamos ver o espelhinho depois, hein? Ô, mas cadê o outro, pô? Ô, não pode andar sem não, cara. E aí, fera, como é que tá? Beleza? Prazer. E aí, Afonsão? Até que enfim, meu. Você é o Rafa, amigo nosso aí, ó. É, ele comentou que um dia que eu fosse lá pra Limeira, aí, ó, uma mensagem e tal. Tá aí. Vamos que vamos. Aí, ô, você passou o canal dele lá da 883 lá. Vamos que vamos, até daqui a pouco.